você. O ministro Teori Zavascki, do Supremo Tribunal Federal, negou os pedidos de prisão feitos pela Procuradoria-Geral da República, que pretendiam a prisão preventiva dos senadores Renan Calheiros e Romero Jucá e do ex-presidente da República, José Sarney. Quem tem os detalhes dessa decisão é a repórter Carolina Chaves. Boa tarde, Carolina. Boa tarde, Érica. Boa tarde a todos. Olha, na decisão, o ministro Teori Zavascki citou o artigo da Constituição Federal que diz que após a diplomação no Congresso Nacional, os parlamentares só podem ser presos em flagrante por crime inafiançável, que não é o caso. Segundo o ministro Teori Zavascki, o Procurador-Geral da República não realizou procedimentos complementares suficientes, né, para comprovar a autoria e materialidade do crime pelos investigados para que justificasse a prisão deles antes da condenação. O ministro Teori Zavascki também negou o pedido de busca e apreensão contra Renan Calheiros, José Sarney e Romero Jucá e de outras duas pessoas para colher documentos ou provas relacionados aos fatos investigados. E ele citou mais uma vez o ministro afirmou que não há evidências suficientes que justifiquem o cumprimento desses mandados, Érica. Em uma terceira decisão, o ministro Teori Zavascki aceitou o pedido do MPF para tirar o sigilo da colaboração premiada de Sérgio Machado e dos três filhos dele. Isso porque não há mais justificativa, né, para impedir a publicidade dessas informações.